Marcelo passou de ser uma empresa simplesmente de pagamento para ser uma empresa de solução e entrega de valor para o cliente. Então, pilar inovação, diversificação e diferenciação são coisas que a gente começou a trilhar lá atrás e agora começa a ter um resultado prático, que a gente demonstra no stand aqui da ABF. Então, toda a parte de promoção, toda a parte de levar fluxo para o cliente, do cliente para dentro das franquias, a parte de geração de informação pelas máquinas e pelo sistema da Cielo passam cerca de 10% do PIB e 14% do consumo brasileiro. Então, a gente tem um dado relevante de como esse consumo navega no Brasil. Isso a gente está colocando à disposição do nosso parceiro, nosso cliente. Então, a empresa saiu de simplesmente uma empresa de pagamento, da maquininha, para uma empresa de solução, meio de informação, meio de analytics, enfim, e entrega de valor para o cliente. A intenção da Lio, que é esse Smart Terminal, é a nova geração da maquininha, do POS. É uma plataforma aberta, a gente está abrindo isso para desenvolvedores no mercado inteiro, e a intenção é que a gente entregue solução, que a gente comece a automatizar a frente loja com soluções específicas para cada tipo de varejo. Isso tem trazido muita eficiência, muita inovação, uma experiência para o franqueado na relação com o cliente final dele muito boa. Então a intenção é que a gente faça isso, a gente comece a substituir todas as máquinas tradicionais de POS por máquinas inteligentes, fazendo com que a gente agregue muito valor e solução para o nosso franqueado. A intenção é essa, é entregar valor, solução e inteligência para a ponta. Eu vou te dar um exemplo concreto de uso da informação. Quanto aquela loja num shopping participa de share? Então pode ser no próprio segmento, pode ser no shopping interno. Então a gente começa, às vezes o shopping não está indo bem e a loja está indo muito bem. Então a loja não tem nenhum problema e eu, franqueado, às vezes acho que a loja não está vendendo bem e está vendendo super bem por conta da performance do shopping. Então esse tipo de informação a gente entrega para o franqueado e para o franqueador, isso traz uma noção clara de como o negócio dele está performando.